Secretário Bernardo, o senhor não avalia que a existência de fatores pessoais entre a Secretaria e a Escola de Dança Juliana Maia cria dificuldades para o município? Não acredito que haja nenhum tipo de dificuldade pessoal. Não existe nenhuma dificuldade pessoal? É só isso a sua resposta? Não, e se a diante do que aconteceu agora? Se a professora Juliana Maia tiver interesse em participar e integrar o projeto da Escola de Dança, ela é muito bem-vinda, como todas as escolas de Divinópolis. A gente vai fazer um edital em que cada núcleo vai ser ocupado por uma equipe. Então, se ela tiver interesse em participar dessa equipe, ela vai ser muito bem-vinda, assim como a Cristina Helena também é. Não tem nenhuma dificuldade pessoal? Não, a gente tem que separar qualquer tipo de empecilho, apesar das denúncias que foram apresentadas. O Dr. Roberto está no papel dele, que ele entende que seja o papel dele, eu estou no meu papel e a gente vai seguir junto aí com os filhos, melhor com certeza.